E aí pessoal, beleza? Aqui é o Alisson. Sejam bem-vindos ao canal. Embora já tenha terminado essa parte aqui, vive insistindo em me chamar. Mas tem um motivo, porque é aqui que a gente recebe os upgrades do personagem. Então sempre que a gente termina a sequência de defesa das esferas do dragão, a gente ganha um upgrade. E a nova DLC está vindo, o que significa que o personagem vai até o level 90 agora. Então vamos ver agora. Eu realmente sou obrigado a ficar vindo aqui toda vez e fazer todas essas defesas. Porque aqui é a mesma coisa que eu já fiz. É a mesma missão. É que é a oportunidade de eu acertar as contas com Raditz. Peraí. Não, não, deixa. Ou assim mesmo. Aí nessa próxima DLC, o personagem vai pro level 90. Que agora é assim que eles estão fazendo, os produtores. Cada DLC 5 levels. Tem troco. Que é isso? Nossa. Também sei fazer. Água pra lá. Eita porcaria de câmera. Como é que o cara se defendeu? Se recuperar ele aqui. Se livrou. A Tiz não brinca mesmo, não. Porque não brinca. Acabou a estamina. Melhor. Pelo menos aqui no potencial liberado ela não se teleporta. Nossa. Acabou. Cadê as esferas?
No outro mapa, quando a gente enfrentava os céus, aqui tem um ponto. Mais ou menos em algum canto por aqui. Que abriu um buraco na parede. Mas no ponto de destruição no mapa. Era onde ficava escondida a esfera. Isso gerava muita raiva para quem não soubesse. E pouca gente sabia disso. Aí agora eles tiraram isso. Não tem mais esfera escondida. Dentro de construção ou cenário. Agora ficam todas expostas. Muito bem. Transformação interessante, que é a transformação do Gohan Místico. É bem interessante. Que aumenta o poder no máximo sem a necessidade de Super Saiyajin. Mas eu que jogo com ela tenho umas limitações por causa do Kamehameha Big Bang. Que ela não se teleporta. Quanto mais rápido eu terminar essas missões, quando vir a próxima DLC, eu vou poder fazer o upgrade dela e ir pro level 90. Ou melhor, ela vai poder ir pro level 90. E o potencial liberado, se eu criar um outro personagem agora, qualquer raça que eu criar, se for o Majin ou Hazar Freeza, eles já vão ter o potencial liberado logo de cara. Mas precisa de 5 barras, então... Ah, maçã gigante. Tá bom. Que foi? Beleza, a próxima vez que eu voltar aqui... Bem, é isso. Eu vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe sua avaliação e comentário. Inscreva-se no canal para acompanhar mais vídeos. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima.